Olá, alunos, alunos e aluninhos. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Aqui quem fala é professor Rafael Guarapa e vamos aprender a como gravar CD e DVD de dados. Primeira coisa, você vai precisar ter o programa e um dos programas mais recomendados é o K3B. Se você não conhece ele, não tem problema. Você pode abrir aí a sua central de programas do Ubuntu. Você pode ter um atalho na área de trabalho. Você pode ter aqui em favoritos. Você pode pesquisar aí central de programas ou software, dependendo aí da sua interface gráfica. Então, assim que você abrir a central de programas do Ubuntu, ele vai carregar. Beleza. Aqui na parte à direita de busca, você pode escrever o nome do programa, qualquer programa, o jogo que você queira instalar. Você pode colocar aqui, ó, o K3B. Quando você coloca um programa, você verifica, né, quantas avaliações que ele tem, se ele é muito utilizado. Então, pelas avaliações da comunidade e se você pesquisar na internet, você vai encontrar muitas recomendações sobre esse programa. Você pode clicar aqui em mais informações. Beleza. Aqui você dá uma olhada rápida para a interface dele padrão. Então é muito fácil você criar um CD ou DVD de dados, um arquivo de áudio de CD, ou você copiar também aí, né, um CD ou DVD que você já tem os arquivos gravados. Ele é um programa completo, ele dá opções básicas e opções avançadas que a gente vai abordar em vários vídeos. Esse primeiro ensinará como você criar um CD e DVD de dados, instalar ele e fazer essa nossa primeira gravação. Quando ele instala, você pode procurar no menu Aplicações, Som e Vídeo, ele vai estar lá. Assim que você clicar aqui à direita em instalar, no meu caso já está instalado, por isso que não aparece instalar aqui. Você clicando em instalar, ele vai adicionar aqui, você autentica com a sua senha e pronto. Você acessa o menu Iniciar e escreve aí, ó, K3B. Beleza. Quando você escreve K3B, vai aparecer o programa. Temos aqui, ó, gravação de discos. A primeira vez que aparece ele aparece, né, essa parte aqui, que logo desaparece, é uma apresentação do programa. Ele vai aparecer dicas, né? Se aparecer alguma janelinha de dicas, ele tem uma opçãozinha aí embaixo que você desmarca, né, para que ele não apareça de novo. Então, se você não quiser toda vez que você abrir aparecer essas dicas, você marca essa opção. Basicamente, como ele funciona? Aqui em cima temos o menu dele: arquivo, projeto, dispositivo, ferramentas, configurações, ajuda. Aqui você pode salvar novo projeto, abrir um projeto, formatar caso seja um arquivo de disco regravável. E aqui ele acessa suas pastas. Então, onde eu estou acessando aqui, onde que eu estou mostrando, é o mesmo local que aqui na minha pasta. Então, eu tenho as minhas pastas aqui. E eu posso navegar entre elas. Aqui também pode acontecer o mesmo. O melhor método de você adicionar um arquivo no seu projeto é o método que eu acho, que eu chamo de clicar e arrastar. Então, basicamente, eu abro a minha pasta. Essa minha pasta, eu tenho aqui alguns arquivos de exemplo. Quando a gente fala gravar um CD ou DVD de dados, está relacionado a gravar qualquer tipo de arquivo. Então, dados, tudo que você tem aqui no computador é como se fosse um dado, né? Então você tem uma pasta, você tem aí um arquivo de imagem, você tem um arquivo de vídeo, você tem aí arquivos de texto. Dentro dessa pasta pode ter vários arquivos, como uma imagem. Então esses arquivos que eu tenho aqui serão usados como exemplo nessa videoaula. Então praticamente qualquer arquivo, se você quiser salvar todo o seu computador, salvar todas as suas pastas, imagens, vídeos, tudo que você tem aí, você pode salvar gravando aí no seu DVD ou CD. Lembrando que se for muito arquivo, talvez um DVD aí só não caiba, né? Precisará de vários. Então, como que você começa criando um DVD de dados? Ou CD, né? CD e DVD. Você clica aqui, ó, novo projeto de dados. Beleza. Então, aqui embaixo, ó, se vocês observarem, ó, apareceu esse projeto aqui. Projeto, quando a gente fala, é que você adiciona os arquivos aqui dentro. Quando você adiciona os arquivos aqui dentro, esses arquivos, né, podem ser salvos como projeto. Como você, para que serve isso? Digamos
que você salve muita coisa mesmo e você seleciona lá manualmente cada arquivo que queria salvar. E você quer salvar esse projeto para você continuar da onde você parou. Então, para isso que serve. Por exemplo, eu tenho esses arquivos aqui. Eu vou selecionar tudo, ó. Seleciono, ó. Clico, arrasto e seleciono. Ó, estão todos selecionados. Eu arrasto minha pasta um pouco pro lado, clico nos arquivos, ó, ó, e solto aqui dentro. Olha só, beleza. Ó, foi adicionado todos esses arquivos dentro do meu projeto, ó. Tá vendo? Então tudo que eu queria gravar tá aqui. Esse aqui é um exemplo, né? Ele foi adicionado aqui, ó. Tá vendo? A pasta, a imagem, o arquivo de vídeo, o arquivo de texto. Então eles foram, ó, salvos aqui dentro. Beleza. Salvou? Você já pode gravar. Você adicionou aqui, né? Foi adicionado aqui dentro. Você já pode gravar. Lembrando que só deu certo essa parte, né? E eu poder gravar, porque eu tenho uma mídia. Então aqui ele mostra que, opa, eu tenho um DVD, uma mídia de DVD. Então você precisa de um DVD virgem. É, ele custa em média, o preço padrão aí normalmente se encontra a R$ 1 cada DVD. O preço do DVD CD virgem é o mesmo. Você encontra os dois no mesmo preço. A vantagem do DVD é que ele cabe muito mais arquivos. Então, para que a gente entenda sobre isso, aqui mostra mega, aqui é megas, né? Megabyte. E aqui mostra, né, giga. Então, qual a diferença de gigabyte para megabyte, né? Eu vou resumir falando giga e mega. Então, aqui são megas e aqui são gigas. Basicamente, quando você tem megas, né? Se eu entrar aqui na minha pasta, ó, deixa eu retornar na minha pasta, ó, cada arquivo aqui ele ocupa um espaço no seu computador. Então, esse aqui ocupa o quê? 3,3 mega essa imagem. Esse arquivo de vídeo aqui ocupa 211 megas. Ao todo, se eu selecionar tudo, clicar o botão direito e propriedades, eles ocupam 214 megas, ó. Beleza. Então, qual a diferença de mega para giga? Quando você chega a 1.000 megas, você pode dizer que você tem um giga. Então, basicamente é isso. Resumindo, eu tenho 200 Ó, 214 megas nesta pasta que ocupa todos esses arquivos que eu estou utilizando como exemplo. Se eu tivesse aqui 1.000 megas, né, eu teria o equivalente a 1 giga. Então quer dizer que um DVD virgem ele grava aqui, ó, que ele mostra quantos que ele consegue gravar, ó, disponível para gravar, ó, tá vendo? 4,4 gigas. Quer dizer que ele grava aí 4.000 megas, 400 megas, que isso é uma unidade medida, né? Que abreviado ficou 4,4 gigas. Então quer dizer que é 4.000 megas, 4.400, né? 4.400 megas, que abreviado ficaria 4, que cada um desses, cada giga representa 1.000, então dá 4.000,4, que dá 400. Então ficando 4.400 megas. Então, já que na minha pasta ela marca dessa forma, ó, quantos que ele ocupa, se eu tivesse 1 GB aqui, 2 GB, 10 GB ocupando, ele ia falar assim para mim. Então, basicamente é isso. Quando eu adicionei esses arquivos dentro do meu projeto, ele mostrou aqui, ó, quantos que ocupou. E essa barrinha aqui, ó, que vai enchendo verde, ele chegou até esse ponto. Então eu poderia adicionar mais arquivos. Ainda tem espaço sobrando para gravar nesse DVD. Então eu poderia ir colocando, colocando, colocando até chegar nesse pontinho aqui, ó. Tá vendo? Aqui é o limite, ó. Tá vendo? Então ele pode chegar até aqui. Então essa barrinha, mesmo que você não entenda sobre mega e giga, você vai colocando. Chegou até aqui no finalzinho, ó. Quer dizer o quê? Ó, você não pode colocar mais. Só pode, esse é o limite. Então ele tem um limite de espaço para gravar no DVD, né? Então basicamente é isso. Assim que você adicionou os arquivos, você pode salvar esse projeto. Salvar esse projeto não é obrigatório, não vai interferir em nada na sua gravação.
única coisa, quando você clica em salvar o projeto, isso aqui, tudo que está aqui dentro é um projeto. É, faz parte de um projeto, né? Projeto de dados do CAD3B. Então, esse projeto, se você quiser abrir ele de onde você parou, por exemplo, ah, eu quero gravar tais arquivos e eu quero salvar esses arquivos que eu adicionei porque eu não quero adicionar de novo. Eu não quero fazer essa operação, por exemplo, que eu fiz, ó. Cliquei aqui, selecionei as pastas, adicionei aqui porque eu quero fazer várias cópias dele e tal. Eu quero salvar esse projeto. Por algum motivo, você quer salvar e algum desses motivos é esse: você ter esses arquivos que você adicionou e você poder abrir de onde você parou. Então você clica aqui, ó, salvar. Ele não vai gravar seu DVD, não vai fazer nada disso. Ele basicamente vai salvar o projeto de dados, que você pode adicionar qualquer nome que você quiser. Por exemplo, ah, eu posso salvar assim, ó. É projeto vídeo aula 0 K3B. Então, esse foi os arquivos do projeto que eu utilizei, esses arquivos que eu utilizei na aula. Você clica em salvar, ó. Beleza. Ele não gravou o seu DVD, não fez nada, ele só salvou esse projeto. Então, se eu quiser retornar lá e abrir ele onde eu parei, eu posso abrir. Basicamente é isso. Então, você vê onde que se salvou. Deixa eu salvar aqui em outra pasta, só pra, na mesma pasta que eu coloquei aqui. Deixa eu ver, salvar como. É, deixa eu escolher uma pasta aqui. É, pasta pessoal. Vamos ver uma pasta aqui. Todas imagens. Vamos ver. Área de trabalho, por exemplo. Área de trabalho. Aí eu estava aqui, ó. Projeto vídeo aula K3B01. Aí eu salvo, ó. Salvei. Aí eu fecho aqui, ó. Fechei. Beleza. Aí eu entro aqui, ó, na minha área de trabalho, ó. Entra na minha área de trabalho e eu tenho aqui, ó, o projeto que eu fiz. Então eu vou continuar onde eu parei. Para isso que serve isso. Isso não é obrigatório, se eu tenho que fazer isso para gravar seu DVD. É só se você quiser retornar de onde você parou. Eu abro aqui, ó. Ele vai abrir, ó. Olha só, tá abrindo aqui. Ele abriu de onde eu parei. Basicamente, salvar projeto serve para isso. Entendeu? Então, quando você salva o projeto, salva tudo que está aqui dentro e você retorna de onde você parou. Então, basicamente, é isso. Isso é opcional. Você adiciona os arquivos? Você quer gravar sem salvar o projeto? Beleza. Você só clica aqui, ó, gravar. E você vai ter várias opções. Ele reconheceu aqui a minha mídia de DVD R, né? Vazia, 4,4 GB. A velocidade dele pode ser várias. Normalmente, automática, ele vai reconhecer a velocidade aí de gravação do seu DVD. Por exemplo, se você olhar na parte de cima do seu DVD, você vai estar lá escrito qual é a velocidade dele. Pode estar 4x, 6, 8, 12, 16 ou até mais. Nesse caso, a velocidade dele é 16x. Então, automático quer dizer que ele vai reconhecer isso automaticamente, você não precisa alterar. Então, basicamente, as configurações padrões você pode deixar. O único detalhezinho aqui, se você quiser fazer cópias, por exemplo, você quer gravar um vídeo seu e você quer gravar várias cópias dele em sequência, fazer isso automático. Você coloca aqui, ó, várias cópias. O único detalhe é que quando você faz isso, ele vai ejetar ali, né, o DVD, e você vai ter aqui do gravador, você tem um gravador, né? Tem que ter um gravador. E nesse gravador ele vai ejetar. Assim que ele ejeta, que ele termina uma gravação, ele vai pedir para você colocar outro DVD. Então, quando você marca para fazer várias cópias, quer dizer que ele vai gravar aí vários DVDs e você precisa ter esses DVDs e colocar lá manualmente quando ele abrir. Ele vai abrir, terminou um, abriu. Você coloca lá outro, fecha, ele vai continuar automaticamente. Beleza? Eu quero fazer uma cópia, um DVD que eu quero gravar. Eu quero fazer, não quero fazer várias cópias dele. Então, padrão 1 quer dizer o quê? Que ele vai gravar em um único DVD. Beleza. Essa opção de imagem, ó, ele mostra aqui, né? Algumas informações, tamanho do projeto, tudo mais. Sistema de arquivos. Nome do volume. Aqui, nome do volume, ele vai dar o nome que aparece quando você coloca o seu DVD. Então, você pode colocar qualquer nome. Lembrando que se você quiser que esse arquivo de dados abra em vários sistemas operacionais,
como aqui ele mostra aqui o Linux, o Windows, você pode deixar essa opção padrão, quer dizer o quê? Que ele vai abrir facilmente no Linux, no Windows, praticamente qualquer sistema operacional. Se você quiser que ele seja o sistema de arquivos dele, seja somente para o Linux, você também pode. Se quer ele específico para o Linux, você deixa marcado. Se você quiser para o Linux, barra ali Unix e o Windows, que ou seja, vários sistemas operacionais, você deixa essa opção. Então, normalmente, essa opção aqui é a padrão dele, e ou somente para o Linux. Então, porque cada sistema operacional ele tem o seu sistema de arquivos que gerencia os arquivos. Então, se você quiser que esse DVD funcione, que você for gravar o CD em vários sistemas operacionais, você deixa essa opção padrão, beleza? Mas você tem a opção também de deixar somente para ele funcionar aí bem no Linux, beleza? Então, o sistema de arquivos, ó, ele está aí compatível com Linux, Unix e Windows, né? Ele tem essa compatibilidade melhor do que se eu colocasse somente para o Linux e Unix, beleza? Então, basicamente, eu deixo essa opção padrão. Esse nome do volume, quando você coloca para Linux e Windows, que é o padrão, ele deve ter no máximo 16, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Basicamente isso, né? Você tem, pode ter 16 o quê? Caracteres. Então, cada coisinha que você escreve aqui, ó, é um caractere. Então, pode ter no máximo 16. Lembrando que espaço é um caractere. Então, se você quiser que ele funcione, que ele grave certinho sem dar nenhum problema, coloque 16 caracteres. Por quê? Se eu colocar mais de 16, ó, eu vou colocar aqui vários, ó. Se eu colocar esse nome aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, tem mais de 16. Eu posso dar o um nome assim, ó, projeto, Guarapa, vídeo aula, DVD 01. Eu boto, ó, eu boto esse nome aqui bem extenso, né? Um nome grande. Então eu boto gravar. Quando eu colocar em gravar, ele vai te falar um aviso, que é as extensões Joliet, que são necessárias para nomes longos de sistemas do Windows, restringe o tamanho descrito do volume a 16 caracteres. Então, para que ele quando você quer gravar, para que ele funcione em vários sistemas, como Linux, Unix e Windows, ele tem esse limite de 16 caracteres e ele vai te avisar isso. Se você tiver mais de 16, ele vai te avisar quando você bota aquela opção. Então, para que você pode cancelar e voltar. Ó, foi cancelado, ó, tá vendo? Foi cancelada a gravação. Você pode fechar. Aí você clica de novo em gravar. Em sistema de arquivos, você coloca aqui, ó, 16 caracteres. Só isso. Você coloca aí, ó, projeto. Agora eu vou contar, né? É vídeo, projeto, gravação, K3B. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ó, tá vendo? O nome não pode ser muito grande. Então, essa é uma limitação que tem aí para o Windows. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se você utilizar aí um programa conhecido também chamado como Nero, que você usa no Linux, lá também tem limite de caracteres. Então, isso aí é para o Windows tem esse limite, tá? Então, sei qual for o programa, ó. 2, 3, né? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Beleza, você coloca aí um nome curto, abreviado, né? Não dá pra colocar um nome muito grande. Você pode clicar aqui, ó, gravar. Ó, ele já tá preparando, ó. Ele mostra tempo decorrido, preparando o processo de gravação, processo total. Então, isso que os programas que gravam, né, CD e DVD. Essas informações são padrão deles. Ele está iniciando o disco, ó, tá vendo? Gravando, ó, tá vendo? Ele está iniciando a gravação. A velocidade de gravação ele vai te mostrar aqui, ó. Ele reconheceu que o meu DVD, como eu disse, é 16x. Então ele reconheceu automaticamente essa velocidade de gravação. Ó, ele já está começando a gravar, já está em 30%, ó, tá vendo? Olha como ele grava rápido. Então, ó, já está quase metade, ó, chegando. Em 44 segundos, ó, tá vendo? O tempo de duração. E aqui fala o restante. Então resta, ó, 11 segundos. Então ele tá chegando aí quase no final. Ele tá gravando aí bem rápido, né? E também porque não é tanto arquivo.
Se você colocasse 4 GB, ia demorar mais tempo. Também depende da sua mídia, aí também da velocidade dela. Ó, quando chegou aqui no final, ele muda a velocidade. Então, às vezes, isso acontece, ó, da velocidade ir alterando. Então, nessa videoaula, a gente abordou sobre a gravação de CD e DVD de dados. Ó, gravação concluída com sucesso. Ó, foi concluído. Ele mostrou aqui, ó, sucesso, ó, deu certo, um verdinho, beleza. Lembrando que a minha aparência pode estar um pouquinho diferente da sua, porque eu mudei a aparência, né? É o tema que eu utilizo. Dependendo do que você escolher, ele vai mudar aqui as cores, como é mostrado, né? Isso daí é só uma questão pessoal. Então, por isso que está um pouquinho diferente a aparência, ó, tá vendo? Terminou. Terminou a gravação aí. Ó, beleza, está de gravação estimada, né? Então, ó, aqui o que ele gerou. Se você quiser ver saída de depuração, você pode, tá vendo? Isso aqui mostra uma informação mais técnica, né? E você pode clicar em fechar. Bem, eu consegui gravar aí bem rápido. Eu expliquei alguns detalhes, né? Aí sobre gravação, sobre tamanho de arquivo, sobre salvar o projeto, para que vocês tenham mais opções, para que vocês aprendam mais e saibam como você pode utilizar uma ferramenta, que é um programa aí, né? Para te ajudar. Então gravar é fácil. Eu arrasto, solto aqui, gravar, coloco lá os 16 caracteres do título, se eu quiser ele para Linux, Unix, Windows, clico em gravar, pronto, bem rápido, né? Agora que quiser salvar o projeto, você salva, é opcional e é basicamente isso. Lembrando que ele é muito completo, ele tem muitas opções de gravação e isso será abordado em outros videoaulas. Então continue com acompanhando essa série de videoaulas que a gente vai explicar outros jeitos de você gravar, copiar, gravar aí um DVD ou CD de áudio. Então ele tem muito um leque grande de opções, beleza? Se você gostou desse vídeo, deixe seu comentário, inscreva-se e acesse o nosso site oficial www.guarapa.com.br, beleza?